Estão bem? Mas eu tô vendo aí que vocês estão meio cansadinhos. Então vamos dançar hoje? Então sabe qual é a matéria de hoje? Natureza. E o assunto vai ser sobre o corpo humano. Então Tia Graça trouxe João e trouxe Maria. Então, quais são as partes de João? Cabeça, tronco, membros superiores, que são os bracinhos, membros inferiores, que são as perninhas. Então, vamos ver na parte de Maria. São os olhos, o nariz, a boca e o ouvido. Então, para a gente dançar, a gente vai precisar da música de Xuxa sobre o corpo humano. Que o corpo humano é muito bom, a gente pode, dançar. Então, afasta o sofá e vamos dançar com Tia Grazi? E aí, gostaram da musiquinha? Agora a gente vai para a agenda do dia. Essa atividade é para o infantil 3, de natureza. Na página 64, vamos falar sobre o corpo humano. O nosso corpo é dividido em partes: cabeça, tronco e membros. Os membros superiores são os braços e os membros inferiores são as pernas. Pinte o corpo da criança nas cores indicadas abaixo. A cabeça a gente vai pintar com a cor amarela, o tronco na cor vermelha e os membros, que é os braços e as pernas, iremos pintar com a cor azul. Na página 65, a professora irá ler as partes do corpo, ligue-as ao lugar certo. Então, aqui, meus amores, tem o quê? A cabeça. E a cabeça vocês vão ligar para a parte da cabeça. O tronco, vocês vão ligar para a parte do tronco. E aqui está dizendo o quê? Pés. Vocês vão ligar para a parte dos pés. E aqui, as pernas. Então, aqui vocês vão ligar para a perninha. E os braços. Tá bom, meus amores? E aqui a gente vai cantar com a mamãe, tá certo? Na página 66, complete o corpo de Gabriel com as partes que faltam. Então, aqui é Gabriel.
Qual é a parte aqui de Gabriel que está faltando? Muito bem, é o braço e a perna. Gostaram da aulinha de hoje? Então até a próxima e tchau!